Olá, estimada e estimado peregrino, devoto, missionário com Santa Paulina. Neste momento, com ela, trago presente o Evangelho da liturgia de hoje, onde Jesus exemplifica o Reino de Deus como sendo uma semente de mostarda. A menor entre todas as sementes, porém torna-se uma grande árvore. Mas não só. Jesus diz também que o reino pode ser como uma porção de fermento muito pequena, misturada à farinha e que produz um grande pão. Pois bem, o que isto diz para nós hoje? Com duas parábolas, Jesus nos fala da ação de Deus em nossa vida. Ação que salva, liberta, causa alegria. Ação que acontece a partir de pequenas atitudes, gestos e ações. Deus age de maneira silenciosa, oculta e com muita ternura. Ele nos leva a participar da vida divina, da felicidade eterna. Com uma minúscula semente ou um cadinho de fermento, Jesus foi nos contagiando, contando conosco para também contagiar outras pessoas, animando-as e encorajando-as para ajudarem outras pessoas, povos, nações. Assim viveu Santa Paulina e nos deixou o firme exemplo. Nunca jamais desanimeis, embora venham ventos contrários. Rezemos para que, em nossa pequenez, sejamos também grandes diante do Reino de Deus, grandes no amor, no perdão, na partilha e na solidariedade. Ó Santa Paulina, que puseste toda a confiança no Pai e em Jesus, e que, inspirada por Maria, decidiste ajudar o povo sofrido, nós te confiamos a Igreja que tanto amas, nossas vidas, nossas famílias, a vida consagrada e todo o povo de Deus. Santa Paulina, intercede por nós junto a Jesus, a fim de que tenhamos a coragem de lutar sempre na conquista de um mundo mais humano, justo e fraterno. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigada a você que rezou conosco hoje. Bênçãos de Santa Paulina e até a próxima semana.